Nesse espaço que Branco guarda um pouco das preciosidades. Apaixonado por bicicletas, a primeira a entrar para a coleção foi herdada de um tio, mas estava toda quebrada. Passava lá, vivia brincando lá e olhava essa bicicleta e não dava atenção. Um dia resolvi trazê-las para cá. Algumas ainda estão enferrujadas, mas tem um motivo. O colecionador só recupera as peças quando encontra Você as costuma vender? originais. Nos últimos anos, a internet tem sido o caminho. Aí lá vi o trabalho de restauração, vi que o povo tinha assim, o prazer de manter as bicicletas, manter a história, coisas que eu não notava aqui em Passo. Aí eu comecei não só recuperar ela, como pegar outras que eu via pela rua. A paixão pelas bicicletas começou há 25 anos. De lá para cá, o colecionador já encontrou alguns modelos até no lixo. E durante todo esse tempo, ele vendeu só dois exemplares. Mas aí bateu o arrependimento. Que eu senti que eu estava subtraindo coisas de Passo, porque eu achava que Passo tinha pouca coisa, assim, o pessoal não tinha essa tendência de guardar a bicicleta, de manter a história, e era difícil conseguir as peças. Então, quando eu vendi, eu tive a sensação que eu estava tirando, empobrecendo a cidade. Não gostei da sensação, hoje eu não vendo mais. Já são mais de 100 modelos na coleção. Essas aqui são raridades, da primeira empresa de bicicletas do Brasil e são de uma série especial. Foi uma homenagem à construção de Brasília. Tem até um aviãozinho na ponta do paralama. Essa outra é uma Galáxia de 1967, em homenagem ao homem no espaço. E essa daí, da Copa de 70. Branco se sente realizado, mesmo sem ter todos os modelos completos. Tem uma história específica, uma completa a outra. Por exemplo, tem uma sequência. Essa chama a atenção pelo formato do quadro, uma Raleigh inglesa da década de 50, que era usada por padres e mulheres. Ela é a mais antiga da coleção. E esse guidon aqui é chamado guidon de padre, porque o padre usava bicicleta feminina por causa da batina. Essa outra é uma Philips, da década de 60, e era usada por jovens. As bicicletas inglesas tinham três molas no banco, as alemãs, duas, já as francesas, apenas uma. É o caso dessa Meteor de 1970, uma esportiva com duas garupas. Apesar de ser uma bicicleta speed, né, o estilo dela é de velocidade, ela tem essa garupeira na frente e atrás. Seria para transportar pessoas e objetos. É algum pacote, comprar alguma coisa, eu acho que deve ser isso. A mais difícil de adquirir foi essa, uma Black Tiger de 1972. Foram fabricados poucos exemplares e é o sonho de consumo de quem é apaixonado por bicicletas. E é uma bicicleta muito procurada por colecionador porque ela é muito fraquinha. Então sobraram poucas. Eu acho que a maioria, a meninada, quebrou. São tantas bicicletas que é até difícil falar o modelo e o ano de cada uma delas. Mas para se ter uma ideia, aqui só tem da década de 70 e 80. E o mais bacana é que a maioria está em perfeito estado, ideal para dar uma volta. Eu vou nessa aqui, ó. essa aqui é a bicicleta que foi da minha infância, né? Que eu tive. Muito legal porque, como ele mesmo fala, cada bicicleta que ele consegue recuperar e restaurar é uma parte da história que ele está resgatando. É vivo, sempre desaparece. Ó, vou adesivar, tô de volta. Tive uma época aí organizando as bikes, né? Que eu estou diminuindo a quantidade de bike, que eu quero melhorar as que eu tenho. Mas tive uma. Mexendo com mobilete também, ó, entrando nesse mundo de mobilete. Reformei essa aqui, ó, tá quase terminando. Aqui tá a carenagem dela. Bom serviço, hein? Olha aqui. Eu não entendi nada de mobilete, né? Aí fiquei curioso. Então já reformei essa.
Vou comprar as peças para comprar dessa aqui da Caloi, ó. Quero ter uma de cada tipo. Aquela lá vai ser recuperada também. Mas hoje, vou fazer o antes e depois dessa manareta aqui com adesivo que eu comprei. Então vou parar o vídeo aqui, porque agora eu estou qualificando as bicicletas que eu tenho. É, quero deixá-las mais bonitas, mais completas. Então já volto, galera. Ó, não tem adesivo nenhum, mas é todo original, ó. Vamos lá. Falou, pessoal, já volto. Como que dá uma vida nova nela, olha. Ficou mais bonita, né? Um detalhinho muda a bike, ó. Aqui eu vou colocar, só que eu não coloquei porque esse parafuso está muito duro. Vou ver depois como é que eu tiro ele. Mas esse vídeo é mais para mim retomar aqui os vídeos. Saudade de vocês, eu não vou parar de fazer vídeo. É porque andei meio gastando energia nessas maquininhas aqui, ó. Aliás, mobilete, pessoal. Tem um detalhe, ó. Na vibração dela, isso aqui causa uma trinca, que o tanque é aqui, ó. 90% dos mobiletes que eu via usada, o tanque vaza. Então, pessoal, olha aí, mobilete Caloi, mobilete Monarch, que eu tô terminando, e a monareta que eu adesivei. Valeu, Marcelo, olha os adesivos aí. Obrigado mais uma vez. Então, pessoal, tava com saudade de vocês, um abraço. Vou responder todas as perguntas. Estamos firmes aí. Abração, galera!